Toca Livros e Editora Palas apresentam Becos da Memória, de Conceição Evaristo. Narrado por Lena Roque. Olá, sou Conceição Evaristo e vou narrar a introdução, agradecimentos e notas desse audiolivro para vocês. Por motivo de isolamento devido à pandemia, estou aqui em um sítio. Então a gravação tem som de campo, com galos e passarinhos cantando e outros sons. Mas logo terei o prazer de retomar essa leitura em um estúdio com melhor qualidade de captação. Obrigada a todos e um bom audiolivro. Becos da Memória, dedicatória. Em memória. A Osvaldo, saudoso companheiro meu, que compartilhando comigo os cuidados necessários para a sobrevivência de Ainá, nossa filha, minha especial menina, testemunhou a escrita do original de Becos. Ele tomou o rumo da derradeira viagem muito tempo antes de o livro ser editado. Ao de minha família, tia e tios ancestrais profundamente escritos em minha memória. Tio Osvaldo Catarina Evaristo. Dele, as minhas primeiras lições de negritude. Tia Adélia, a que sonhando ser professora, dizia ter uma escola particular em sua pobre casa. Velha Lia, minha tia-mãe, a que me criou, mulher de palavra e da palavra, a quem devo tantas histórias. Laurinda, dessa minha tia, a lembrança do Natal mais doce de minha infância, uma longa bala e uma minúscula maquininha de costura de plástico, presentes enrolados em celofanes coloridos. Agradecimentos. Repito os meus agradecimentos ao entregar essa terceira edição de Becos da Memória ao público leitor e relembro os 20 anos de espera depois de frustradas buscas para publicação, em que os originais do livro ficaram guardados na gaveta do esquecimento. Trago essa lembrança da longa espera para celebrar em profundidade e afirmar o nosso direito à festa de Becos, desde a primeira edição em 2006, pela Masa Editora. Repetimos os festejos pela segunda edição em 2013, pela editora Mulheres. Em 2016, La Folie foi proporcionada pela editora Ana Caona, com a tradução da obra para a língua francesa. Hoje, a festa da terceira edição é proporcionada pela Palas Editora. Becos da Memória volta ao público leitor graças ao empenho da Palas, que tem investido em outras obras de minha autoria. Meus agradecimentos às editoras e ao público leitor que tem transitado comigo pelos Becos da Memória. Uma gama imensa de pessoas, leitoras, leitores, pesquisadoras, pesquisadores, que vêm me acolhendo e divulgando o livro. Entretanto, só aparecem nomeadas as pessoas que vivenciaram comigo o nascimento de Becos, ainda nos finais dos anos 1980. Essas viram e manusearam a forma original, manuscrita e depois datilografada do texto. As primeiríssimas leituras foram dos professores Muniz Sodré, Joel Rufino, agradecimento e memória, Eduardo Coutinho e das professoras Maria Helena Marques, Lenita Cotetia e Roseli Elias. E o clube poeta Valdemar Eusébio, que tanto ouviu as minhas conversas de Becos e comigo também folheou o original em sua versão manuscrita. Maria Cosme datilografou os originais na época. Leia Coelho fez a primeira correção. Neia Daniel, tempos depois, digitou Becos e muito dialogamos ao sabor da leitura do texto.
Cristina Cataldi digitou o texto que foi encaminhado para publicação. Silvano Clarino Fidelis veio com atenção e presteza para fazer a última leitura em véspera de a primeira publicação acontecer. Adilson Monteiro, Paulo Roberto dos Santos, Terezinha Abreu, Sônia Pessoa e Jurema Nunes, durante anos, insistiram e acreditaram na publicação de Becos da Memória. Ressalta ainda a cumplicidade e o desejo do Altair Evaristo Vitorino, meu irmão, o Zinho, que ilustrou o livro e criou a capa para a publicação que não aconteceu, em 1988. A essas e as outras pessoas que foram surgindo ao longo da trajetória do livro, renovo meus agradecimentos. Da construção de becos. Novamente, entre os Becos da Memória, agora em sua terceira edição ao público leitor. É um especial momento. Nessa entrega, um pouco das memórias da construção de becos são ativadas. Como já disse em outras ocasiões, essa narrativa nasceu entre 1987 e 88, sendo, pois, anterior à escrita dos contos e do romance Poncia Vicêncio. Foi o meu primeiro experimento em construir um texto ficcional, confundindo escrita e vida, ou melhor dizendo, escrita e vivência. Talvez na escrita de Becos, mesmo que de modo quase que inconsciente, eu já buscasse construir uma forma de escrevivência. Arrisco-me a dizer também que a origem da narrativa de Becos da Memória poderia estar localizada em uma espécie de crônica que escrevi ainda em 1968. Naquele texto pode ser apreendida a tentativa de descrição da ambiência de uma favela. Nomeei o pequeno escrito com o título de Samba Favela. E o que foi apresentado como exercício de redação à professora Ione Correia, eu ainda estava cursando o antigo ginasial, extrapolou a sala de aula e os muros do colégio. Samba Favela, meses depois, apareceu publicado no Diário Católico de Belo Horizonte e em uma revista católica do Rio Grande do Sul. Hoje, relendo aquele pequeno texto, vejo que Becos da Memória, anos e anos depois, retomou e ampliou um desejo e um modo de escrita que se insinuava desde aquela época. A publicação de Becos da Memória, por vários motivos, aconteceu depois de ter vindo a público o romance Poncia Vicêncio. Creio mesmo que a aceitação do primeiro romance publicado me deu segurança para desengavetar Becos. Em 1988, o livro seria publicado pela Fundação Palmares, MINC, como parte das comemorações do centenário da abolição. Projeto que não foi levado adiante, acredito por falta de verbas. Os originais de Becos da Memória, a partir dessa e de outras frustradas publicações, ficaram esquecidos na gaveta. Entretanto, anos depois, preciso ressaltar, em outra gestão, a mesma instituição se colocou à disposição para retomar o projeto de publicação da obra. Entretanto, o livro já havia se acostumado ao abandono e continuou esquecido na gaveta. E só quase 20 anos depois de escrito foi que surgiu a primeira publicação, em 2006. Por isso tudo e por todas as leituras que o texto tem recebido, esta terceira edição de Becos marca um momento especial na recepção do livro. Se nas primeiras buscas por publicação muitos caminhos foram incertos, ao longo dos anos, passagens mais seguras foram se apresentando. Se a publicação de Becos da Memória levou 20 anos para acontecer,
O processo de escrita do livro foi rápido, muito rápido. Em poucos meses, minha memória ficcionalizou lembranças e esquecimentos de experiências que minha família e eu tínhamos vivido um dia. Tenho dito que Becos da Memória é uma criação que pode ser lida como ficções da memória. E como a memória esquece, surge a necessidade da invenção. Também já afirmei que invento sim, e sem o menor pudor. As histórias são inventadas, mesmo as reais, quando são contadas. Entre o acontecimento e a narração do fato, há um espaço em profundidade. É ali que explode a invenção. Nesse sentido, venho afirmando: nada que está narrado em Becos da Memória é verdade. Nada que está narrado em Becos da Memória é mentira. Ali busquei escrever a ficção como se estivesse escrevendo a realidade vivida, a verdade. Na base, no fundamento da narrativa de Becos, está uma vivência que foi minha e dos meus. Escrever Becos foi perseguir uma escrevivência. Por isso, também busco a primeira narração, a que veio antes da escrita. Busco a voz, a fala de quem conta para se misturar à minha. Assim nasceu a narrativa de Becos da Memória. Primeiro foi o verbo de minha mãe. Ela, Dona Joana, me deu o mote. Vó Rita dormia embolada com ela. A voz de minha mãe a me trazer lembranças de nossa vivência em uma favela que já não existia mais no momento em que se dava aquela narração. Vó Rita dormia com ela. Vó Rita dormia embolada com ela. Vó Rita dormia embolada com ela. A entonação da voz de mãe me jogou no passado, me colocando face a face com o meu eu menina. Fui então para o exercício da escrita. E como lidar com uma memória, ora viva, ora esfacelada? Surgiu então um invento para cobrir os vazios de lembranças transfiguradas. Invento que atendia ao meu desejo de que as memórias aparecessem e parecessem inteiras. E quem me ajudou nesse engenho? Maria Nova. Quanta parecença de Maria Nova comigo no tempo do meu eu menina, quanta parecença de Maria Nova comigo no tempo do meu eu menina, deixo a charada para quem nos ler resolver. Insinuo apenas que a literatura marcada por uma escrevivência pode confundir a identidade da personagem narradora com a identidade da autora. Essa confusão não me constrange e continuo afirmando que a favela descrita em Becos da Memória acabou e acabou. Hoje as favelas produzem outras narrativas, provocam outros testemunhos, inspiram outras ficções. Vó Rita dormia embolada com ela. Vó Rita era boa, gostava muito dela e de todos nós. Talvez ela só pudesse contar com o amor de Vó Rita, pois de nossa parte, ela só contava com o nosso medo, com o nosso pavor. Eu me lembro de que ela vivia entre o esconder e o aparecer atrás do portão. Era um portão velho de madeira, entre o barraco e o barranco, com algumas tábuas já soltas, e que abria para um beco escuro. Era um ambiente sempre escuro, até nos dias de maior sol. Para mim, para muitos de nós, crianças e adultos, ela era um mistério. Menos para Vó Rita. Vó Rita era a única que a conhecia toda. Vó Rita dormia embolada com ela.
Nunca consegui ver plenamente o rosto dela. Às vezes adivinhava a metade de sua face. Ficava na espreita. Colocava a lata na fila da água ou punha a borracha na tina e permanecia quieta, como quem não quisesse nada. Ela aparecia para olhar o mundo, ver as pessoas, escutar as vozes. E eu, de olhos abertos, pulava em cima, só os meus olhos. Eu não atinava com o porquê da necessidade do querer dela em ver o mundo ali à sua volta. Tudo era tão sem graça. Grandes mundos. Uma pitaquinha que vendia pão, cigarro, cachaça e um pedaço de rapadura. A bitaquinha era do filho dela. Ninguém gostava de comprar nada ali. O movimento era raro. Vendia também sabão, água sanitária e anil. E fora a cachaça, estes eram os produtos que mais saíam. Em frente da casa em que ela morava com vó Rita, ficava uma torneira pública. A torneira de cima. Pois no outro extremo da favela havia a torneira de baixo. Tinha ainda o torneirão e outras torneiras em pontos diversos. A torneira de cima, em relação à torneira de baixo, era melhor. Fornecia mais água e podíamos buscar ou lavar roupa quase o dia todo. Era possível se fazer ali o serviço mais rápido. Quando eu estava para a brincadeira, preferia a torneira de baixo. Era mais perto de casa. Lá estavam sempre a criançada amiga, os pés de amora, o botequim da Sema, em que eu ganhava sempre restos de doces. Quando eu estava para o sofrer, para o mistério, buscava a torneira de cima. A torneira, a água, as lavadeiras, os barracões de zinco, papelões, madeiras e lixo. Roupas das patroas que coaravam ao sol. Molambos nossos lavados com o sabão restante. Eu tinha nojo de lavar o sangue alheio. E nem entendia, nem sabia que sangue era aquele. Pensei por longo tempo que as patroas, as mulheres ricas, mijassem sangue de vez em quando. Naquela época, eu menina, minha curiosidade ardia diante de tudo. A curiosidade de ver todo o corpo dela, de olhá-la todinha. Eu queria poder vasculhar com os olhos a sua imagem, mas ela percebia e fugia sempre. Será que ela, algum dia, conseguiu ver o mundo circundante? Ali, bem escondidinha por trás do portão? Talvez. Em um sábado ou domingo em que a torneira estivesse mais vazia de lavadeiras. Hoje a recordação daquele mundo me traz lágrimas aos olhos. Como éramos pobres. Miseráveis, talvez. Como a vida acontecia simples e como tudo era e é complicado. Havia as doces figuras tenebrosas e havia o doce amor de vó Rita. Quando eu soube, outro dia, já grande, já depois de tanto tempo, que vó Rita dormia embolada com ela, foi que me voltou esse desejo dolorido de escrever. Escrevo como uma homenagem póstuma à vó Rita, que dormia embolada com ela, e ela que nunca conseguiu ver plenamente aos bêbados, às putas, aos malandros, às crianças vadias que habitam os becos de minha memória. Homenagem póstuma às lavadeiras que madrugavam os varais com as roupas ao sol, às pernas cansadas, suadas, negras, aloiradas de poeira do campo aberto onde aconteciam os festivais de bola da favela. Homenagem póstuma ao Bondade, ao Tião Puxa-Faca, à velha Isolina, à Dona Anália, ao tio Totó, ao Pedro Cândido, ao Sô Noronha, à Dona Maria, mãe do Aníbal, ao Catarino, à velha Lia, à Terezinha da Oscarlinda, à Mariinha, à Donana do Padim. Homens, mulheres, crianças que se amontoaram dentro de mim. Como amontoados eram os barracos de minha favela. Tio Totó não se conformava com o acontecido. Deus do céu, seria aquilo vida?
Por que a gente não podia nascer, crescer, multiplicar-se e morrer numa mesma terra, num mesmo lugar? Se a gente sai por aí, por este mundo de del em del, e não volta. O que vale o respeito, a fé toda quando se está distante, no que para trás ficou? Para que a crença na volta ao lugar onde se enterra o umbigo? Verdade fosse. Tio Totó andava inconsolável. Já velho, mudar de novo, num momento em que seu corpo pedia terra. Ele não sairia da favela. Ali seria sua última morada. Ele olhava o mundo com um olhar de despedida. Olhava sua terceira mulher, seus netos órfãos, sua casinha caiada de branco, algumas galinhas e o chiqueiro vazio. Perdi as forças, Maria Velha. Trabalhei demais. Eu quero agarrar nas coisas, pegar o machado, rachar essa lenha. Assento e penso, pra quê? Fiz isso a vida inteira. Labutei, casei 3 vezes, viuvei 2, a terceira mulher é você. Tive filhos das 2 primeiras. Os filhos também se foram. Partidas tristes, antes do tempo cumprido, antes da hora. Eu, vivido, já velho, estou aqui. Meu corpo pede terra, cova, lugar de minha derradeira mudança. Quando o tio Totó se entendeu por gente, ele já estava em Tombos de Carangola. Sabia que não nascera ali, como também ali não nasceram seus pais. Estavam todos na labuta da roça, da capina. Sabia que seus pais eram escravos e que ele já nascera na lei do ventre livre. Que diferença fazia? Seus pais não escolheram aquela vida, nem ele. Antônio João da Silva tinha uma letra bonita e sabia soletrar alguma coisa. Dava trabalho ler. Juntar letra por letra e no final a palavra. Depois juntar palavra por palavra e, no final, depois das palavras em ajuntamento, surgia algum pensamento, algum dizer bonito ou alguma bobagem. Antônio João da Silva, Totó, apelido de cachorro, não fazia mal. Cachorro é amigo de homem. Um dia ele, depois de juntar as letras e as palavras, leu isto: mais vale um cachorro amigo do que um amigo cachorro. Não entendeu de prontidão o que queria dizer. Juntou novamente as letras, em seguida as palavras, e quase deu um grito de alegria. É mesmo, mais valia ser cachorro e amigo do dono do que ser homem e nunca ser amigo. Quando menino, foi chamado de Totó. Por que Totó e não Totonho, ou Tunico, ou até mesmo Joãozinho? Já homem, sou Totó, agora velho, tio Totó. Era tio de seus sobrinhos e dos sobrinhos dos outros. Não. Eu já rodei, já vaguei por esse mundo velho, já comi e bebi poeira das estradas. Tenho marcas de muita carga no lombo. Na roça, às vezes, meu pai contava histórias e dizia sempre de uma dor estranha, que nos dias de muito sol apertava o peito dele. Uma dor que era eterna como Deus e como o sofrimento. Totó entendia, era menino, mas de vez em quando sentia aquela punhalada no peito. Uma dor aguda, fria, que nem sequer fazia com que ele soltasse fundos suspiros. O pai de Totó chamava aquela dor de banzo. A vida passou e passou trazendo dores. Um dia, ainda com a primeira mulher, tivera de deixar a fazenda em que foram criados trabalhando na roça. As terras haviam sido vendidas. Os donos estavam em má situação. Quem quisesse ficar, ficasse. Quem não quisesse, arribar podia. Totó juntou a mulher, a filha e alguns trapos. Nem ele nem ela tinham mais pais vivos. Um surto de tuberculose que começara na Casa Grande assolara também os escravos. Iriam partir. Queriam esquecer as histórias de escravidão, suas e de seus pais. Foram dias e dias sobrevivendo pelo mato. Lembravam histórias mais amenas de campo, de vastidão, de homens livres em terras longínquas. Lembravam-se de deuses negros, reais, constantes e tão diferentes daquele Deus Jesus
de que tanto falavam os senhores e os padres. Nessa hora vinha a dor fina como um espinho rasgando o peito. Havia o rio para atravessar, uma canoa improvisada de tronco de árvore. Não dava para esperar mais do lado de cá. Já havia uma semana de chuva, o rio subindo mais e mais, o desespero também. A gente atravessa o rio ou fica, Miquelina? Você é por ir ou por ficar? A gente atravessa, Totó. Tenho medo, mas havemos de atravessar. É, Miquelina, se agarra a menina Catita, e eu me agarro aos trapos. Santa Bárbara há de nos ajudar. O rio, a cheia, o vazio da barca improvisada, o turbilhão, a vida, a morte, tudo indo de roldão. Totó alcançou só a outra banda do rio. Uma banda de sua vida havia ficado do lado de lá. Cidinha Sidoca andava muito quieta ultimamente. Quem te viu, quem te vê. Alheia pelos cantos do botequim, nem cachaça exigia mais. Suja, descabelada, olhar parado no vazio. Se lhe dessem um trago, bebia. Se não lhe dessem, nem da secura na boca reclamava mais. Bons tempos já houve, hein, Sidoca? Bonita a mulher, mesmo com aqueles olhos parados e com aquela carapinha de doida. Bonita a mulher. Doida mansa, muito mansa. Antes gostava de andar de branco. Quase sempre usava um vestido solto sobre o corpo. A sombra de sua negra nudez era percebida sob o camisolão alvo. Era tudo muito bonito e tentador. Diziam as más línguas e as boas também que Cidinha Sidoca tinha o rabo de ouro. Não havia quem o provasse e não se tornasse freguês. Todos iam e voltavam. Velhos, moços e até crianças. As mulheres da favela odiavam Cidinha Sidoca. As mais velhas a temiam pelos seus homens, as mocinhas por seus namorados e as mães por seus filhos que começavam a crescer e que, entre o vício da mão, do alto carinho, preferiam o corpo macio e quente, preferiam o rabo de ouro da Cidinha Sidoca. Bom que ela estava doida, demente, desmiolada. Bom mesmo. Diziam até que era trabalho de uma moça virgem que criara mágoa de Cidinha. A menina havia descoberto que seu namoradinho andava visitando Cidinha Sidoca. Falou com ele. O franguinho, em véspera de galo, não gostou. Discutiu. Argumentou que era homem. E homem tinha de ir lá. Homem não era igual a mulher. Homem vai ou endoida. Sobe para a cabeça. A menina não gostou. Moça virgem, porém boba, não. Endoida que nada. Conversa de homem para dominar mulher. Pensa que mulher também não gosta? Também não quer? Mulher vive abafando a vontade, os desejos, principalmente se moça virgem como eu. Ela retrucou. O frango, em véspera de galo, não gostou. Achou a virgem saliente, achou a virgem não tão virgem assim. E não se sabe por quê, daí para então, questão de dias, de quase mês, Cidinha Sidoca começou a adoecer. Frango, em véspera de galo, cismou com os prazeres da vida. Disse que não tocaria em mulher alguma mais nunca. Ia ser santo, ia fundar uma religião só para homens. Jamais olharia uma mulher sequer. Os festivais de bola na favela tinham gosto de grandes alegrias. Aconteciam em uma época certa, era uma vez por ano. Duravam meses, durante os sábados e domingos. O campo era uma área livre, enorme, que ficava entre a favela e o bairro rico, bem rico e bem próximo. No campo, a terra solta, durante os jogos, a cada chute dado, levantava um redemoinho de pó. Os jogadores caíam e rolavam na poeira. Em dias de chuva, caía-se na lama, às vezes até se machucava, mas a disputa continuava. Juntos estavam os operários, os vagabundos, os marginais em hora de gozo e lazer. Em volta do campo fincavam-se bandeirinhas armadas em um varal de estacas de bambu.
A garrafa de cachaça rolava de mão em mão, algumas cervejas também. Miúdos de porco eram sempre servidos. Muita gente criava porquinho no chiqueiro, no fundo do barraco. A bebida ficava sempre por conta daqueles que no momento tivessem mais. Donos de botequim e de bitaquinha sempre davam alguma. A criançada ganhava balas, pipocas e pirulitos. Os heróis ali muitas vezes ganhavam mulheres. Briga sempre, só de faca. Tiro, às vezes saía algum. Muito raro alguma morte. Se morte havia, o jogo, a bola não tinham culpa. Existiam outros motivos, quase sempre mulher. Bondade adorava os festivais de bola. Não jogava, mas tinha o uniforme completo do time. Era uma espécie de talismã. Era o pé de coelho da moçada. Nos jogos em que o Bondade não aparecia, podia-se saber que alguma coisa não sairia bem. Hoje Bondade não apareceu. Alguma coisa vai acontecer. Ou vai ter sururu, ou vamos perder. Uma vez quase uma partida foi adiada. O time contrário era bravo, havia a chuva atrapalhando e Bondade ainda não havia chegado. Toca de esperar, depois de muito, chega o próprio. Eis o Bondade trazendo alívio para o coração de todos. Trouxe também alguns raios de sol, estiagem passageira que só durou o tempo da partida. O time local saiu feliz. A cachaça descia quente na goela de todos. Era um dia de frio. Bondade! Ô Bondade, que é isso, maninho? O que houve? Eu estava longe, lá no barraco de Filó Gasogênia. A velha está doente, vomitando. Está quase a passar. Bondade fazia jus ao apelido. Não tinha pouso certo. Morava em lugar algum, a não ser no coração de todos. Pra que ter pouso certo, dizia ele. Homem devia ser que nem passarinho, ter asas para voar. Já rodei. Já vivi favela e mais favela. Já vivi debaixo de pontes, viadutos. Já vivi matos e cidades. Já vaguei. Muito tempo estou por aqui nessa favela. Aqui é grande como uma cidade. Há tanto barraco para entrar, tanta gente para se gostar. O tempo ia passando. Bondade ficando ali. Comia em casa de um, bebia em casa de outro. Era amigo comum de 2 ou mais inimigos. Não era traidor nem mediador também. Quando chegava à casa de um, por mais que indagassem, por mais que futricassem, Bondade não abria a boca. Desconversava, conversava e a intriga morria logo. Vivia intensamente cada lugar em que chegava, cada casa, cada pessoa, cada miséria e grandeza a seu tempo certo, no seu exato momento. É por isso que Bondade, torcendo pelo time Esperança, pega a bola, beija e entrega ao juiz. Triunfante sai do campo alegre, como se fosse um jogador que fizesse o primeiro gol. E só se lembra de onde veio, e só lembra do sangue na boca murcha e tísica de Filó Gasogênia, porque vieram lhe indagar de sua demora. Bondade sofreu muito com o desfavelamento. Ele, tio Totó, Maria Nova e algumas crianças foram talvez os que naquela época traziam um coração mais dolorido. Festival de bola no campo. Festival no corpo de Cidinha Sidoca. Tempo de novo homem, de homem estranho chegar ao corpo de Cidinha. As mulheres gostavam. Enquanto ela se divertia com os homens do time contrário, os seus estavam resguardados. Havia homem que nem bola direito chutava, só pensava em Cidinha Sidoca. A fama da mulher corria. Era conhecida de corpo e nome naquela e em outras favelas. Às vezes, um ou outro jogador mais afoito do time contrário arriscava pedir a Cidinha que mudasse de pouso, que fosse com ele. Cidinha tinha mesmo vontade de conhecer outros lugares. Seu peito arfava de desejo por áreas desconhecidas. Era uma tentação. Afinal, por que ficar? Já conhecia quase todos os homens da favela? Iria. O aventureiro se sentia feliz, vitorioso. Afinal, levaria consigo o melhor troféu. Cidinha Sidoca, rabo de ouro. Corria os olhos em volta, sabia que estava sendo observado.
Os antigos homens, pretensos donos de Cidinha, estavam na espreita. Deitar com ele ou outro, sim, ela podia. Afinal, era fama, prestígio para a favela. Mais um para contar as delícias da mulher. Porém, Cidinha ir, saltar as divisas, ultrapassar os limites do campo empoeirado. Não. Nem ela nem ele seriam doidos para se meterem em tamanha loucura. O peito de Cidinha Sidoca arfava mais forte. Que desejo era aquele de partir? Seu vestido branco estava sujo de poeira, imundo. Melhor ainda, o campo era grande. Atrás do barraco em que os homens trocavam de roupa tinha espaço suficiente. Deitaria no chão. Abaixou os olhos e fez um sinal. Uma mulher invejosa, que mal conhecera o único homem com o qual vivera 30 anos, segredou alto para a outra. Lá vai, Cidinha Sidoca. Vó Rita dormia embolada com ela. Quando eu via a vó Rita, minha curiosidade ardia. Eu olhava para a vó Rita de cima a baixo. Procurava alguma marca, algum vestígio da outra em seu rosto, em seu corpo. Nenhuma marca, nenhum sinal. Entretanto, por maior que fosse minha curiosidade, eu guardava uma certa distância. Vó Rita me atraía, mas eu tinha medo, muito medo. Vó Rita guardava tanto amor no peito. Também tinha, mesmo o coração grande, só descobriu isso depois de moça. Um dia passou mal. O patrão era médico. Exame para lá, exame para cá. Ficou explicado por que, às vezes, ela se cansava tanto. Havia dias em que o coração parecia lhe querer sair pela boca. O médico disse-lhe que ela viveria pouco. Enganou-se. Lá estava ela, velha, mais de 70, de 80 talvez. Vó Rita era imensa, gorda e alta. Tinha um vozeirão. Todo mundo sabia quando ela estava para chegar. Vivia falando. Nunca vi vó Rita calada. Se não conversava, cantava. Boca fechada não entra mosquito, mas não cabem risos e sorrisos. Vó Rita, como anda o tempo hoje? Bom, filha, muito bom. Vó Rita, mas está chovendo tanto. O que é que tem, menina? Chuva é tão bom quanto o sol. Era bonita, vó Rita. Tinha voz de trovão. Era como uma tempestade suave. Vó Rita tinha rios de amor, chuvas e ventos de bondade dentro do peito. Totó chegou são, salvo e sozinho à outra banda do rio. Chegou nu das pessoas e das poucas coisas que tinha adquirido. Onde estavam Miquelina e Catita? Não podia ser. Será que elas... Não. Será que o rio tinha bebido as duas? O rio estava bebendo tudo que encontrava pelo caminho. Pedras, paus, barrancos, casas, bichos, gente, gente e gente. O rio, como a vida, levava tudo de roldão. Levava rápido. Era só Deus piscar os olhos, deixar de vigiar a gente um tiquinho só e o rio vinha bebendo, engolindo tudo. E agora? Como continuar a vida sem a mulher e a filha? O que é que eu vou fazer? O que fazer agora do meu corpo, do meu pensamento, desse labutá tão sozinho? E veio o pensamento na cabeça. E se eu voltasse para o rio? E se eu entregasse o meu corpo à sede do rio? E se eu voltasse, quem sabe, lá embaixo, ou em outro rio qualquer, e pudesse encontrar aqueles corpos amigos? Totó, moço de tantas coragens, moço de tantas proezas e aventuras, continuou na outra banda do rio, são, salvo e sozinho. Continuou ali covarde, sem muita coragem de voltar ao rio e à vida. Maria velha, dizem uns que a vida é um perde e ganha. Eu digo que a vida é uma perdedeira só. Tamanho é o perder. Perdi Miquelina e Catita. Perdi pai e mãe que nunca tive direito. Dado o trabalho de escravo nos campos.
Perdi um lugar, uma terra, que pais de meus pais diziam que era um lugar grande, de mato, bichos, de gente livre, sol forte. E hoje, agora a gente perde um lugar de que eu já pensava dono. Perder a favela? Bom que meu corpo já está pedindo terra. Não vou mesmo muito além. Se eu tivesse mais moço, começava em qualquer lugar novamente. Comecei cheio de dor, mas comecei outra vida quando cheguei são. Esperamos que você tenha gostado desta prévia. Para continuar ouvindo este audiolivro no Google Play Livros, use o link na descrição do vídeo.